Você sabe o que é que Jesus disse? Ele disse assim, ó: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Mas ele disse também: eu sou a porta. Não tem outro que pode abrir a porta para você, só Ele. Ele disse: eu sou o pão da vida, eu sou a água da vida. Olha o que ele disse. Ele é tudo. Tudo que o ser humano precisa é Ele. Olha no que Ele se colocou. A gente vive sem água, vivemos sem pão. Ele quer abrir a porta da salvação para você. Lá transbordou.